faculdade, já está pegando sua Bíblia. Pai, muito obrigado pelo seu privilégio de comparecer na sua casa e apresentar diante do Senhor a nossa semente. Semente essa que, pela graça do Senhor, cairá em sua terra e dará sabedoria, liderança da tua igreja, para usar com graça, para benefício e crescimento do teu reino. Que Satanás, Pai, com todas as suas armas, com todas as suas armações, não tenha direito de roubar aquilo de precioso que o Senhor tem para a vida da tua igreja. Por isso, nós abençoamos em nome de Jesus. Graças a Deus. Amém? Toma sua Bíblia. Se ela estiver no seu celular, não tem problema, no seu iPhone. Vamos fazer a nossa declaração. Em nome de Jesus. O nosso tapete vai subir, não está melhor. Você gosta também. Amém. Graças a Deus. Vamos lá? Esta é a minha Bíblia. Eu sou o que ela diz que eu sou. Eu tenho o que ela diz que eu tenho. Eu posso fazer o que ela diz que eu posso fazer. Hoje eu serei tocado pela palavra de Deus. Eu audaciosamente confesso que a minha mente está alerta, meu coração está receptivo. Eu estou pronto para receber a incorruptível, a indestrutível, sempre viva semente da palavra de Deus. Eu nunca mais serei o mesmo. Nunca, nunca, nunca. No nome de Deus. Pai, essa é a tua palavra, Deus. Eu pensei, meu Deus, que os que confiam no Senhor, somos um monte do Senhor, que não se abalam, mas permanecem para sempre. Porque a tua palavra, Senhor, ela é eterna. Senhor, ela é lâmpada para os nossos pés, ela é luz para os nossos caminhos. Por isso, Deus, nós queremos sempre ler a tua palavra, viver a tua palavra e praticar a tua palavra. Usa mesmo, Pai, o pregador dessa noite, com graça, com entendimento, com muita unção e com temor e tremor ao Senhor, no nome de Jesus. Aleluia. Fala para o irmão que está ao seu lado, Deus vai falar comigo essa noite. Deus vai falar comigo essa noite. E a gente está falando, né, desde o início dessa reunião, podemos aceitar, meus irmãos? Graças a Deus. Meu Deus. Ai. Eu não sei se vocês ouviram essa história, mas eu quero contar para os irmãos. História é sempre bom contar, né? Diz que a mentira chamou a verdade para dar um passeio. Vai fazer um passeio. E a verdade tocou. E a mentira e a verdade começou a andar um ao lado da outra. E de repente, elas encontraram um lugar que tinha um piscina. Acho que e aí a mentira virou para a verdade e falou assim: que tal se a gente der uma nadada? E a verdade tocou, já foi logo tirando a roupa e pulou na piscina. Porém, a mentira ficou do lado de fora. E de quebra, ainda pegou a roupa da verdade e saiu correndo, deixando a verdade totalmente nua. E a verdade, por sua vez, ao ver que a mentira não estava na beirada da piscina, ela ainda percebeu que a mentira tinha levado suas roupas embora. E para surpresa da verdade, ela saiu daquela piscina e começou a correr atrás da mentira. Devolve minha roupa, devolve minha roupa. E a mentira fugiu e chegou até a sua casa. E aí foi aquele quebra-pau. A verdade começou a gritar: devolve minha roupa. E a mentira começou a falar: eu não estou com a sua roupa. E aí foi juntando pessoas e foi juntando pessoas. E a verdade ficava: devolve minha roupa. E a mentira: eu não peguei a sua roupa. A história termina assim. O que você prefere? Uma mentira vestida de verdade? Ou uma verdade totalmente nua? A verdade. O que mais cabe? Uma verdade totalmente nua ou uma mentira vestida de verdade? Essa é a nossa palavra dessa noite. Se você trouxe a sua Bíblia, era comigo em Êxodo, capítulo 7, verso 17. Êxodo significa o que mesmo? Quem já estudou geografia? Exílio. Significa? Não ouvi. Quando a gente falava de êxodo rural, lá na aula de geografia, a gente falava de êxodo rural. Era alguém que saía do campo e ia para o exílio. Cidade. Para a cidade. Aí. Hoje a gente está vivendo o êxodo urbano, né? A pessoa sai da cidade e quer voltar para o campo, né? Êxodo, capítulo 7, verso 17.
10 casamentos que você carrega desde os 17. Você está no Êxodo 7. Êxodo 7, verso 17. Se sua Bíblia estiver com a mim, está escrito assim. Êxodo 7, quem achou, diga glória a Deus. Glória a Deus. Diz assim: assim diz o Senhor, nisso saberás que eu sou o Senhor. Com esse cordão que tenho na mão, ferirei as águas do rio e se tornarão em sangue. O que é que diz a palavra? Nisso sabereis que eu sou o Senhor. Com esse cordão que tenho na mão, ferirei as águas do rio e se tornarão em sangue. Meus irmãos, nessa noite eu quero falar de pragas. E aqui nós vamos deparar com as 10 pragas do Egito. Ou talvez com as 10 pragas que tem atormentado a sua vida, que tem roubado a sua paz, que tem impedido que você viva uma vida de graça na presença de Deus. E eu quero deixar bem claro nessa noite que os sofrimentos que trazemos em nossas vidas não são armas de destruição, e sim armas que promovem a bênção. Os sofrimentos que trazemos em nossas vidas não são armas de destruição, e sim armas que promovem a bênção. Nós estamos aqui diante de um quadro. Moisés, um homem que era hebreu, e que, diante da perseguição de Faraó, que tinha recebido um sinal da sua guarda, que o povo hebreu estava crescendo em população. E houve aquele alerta para olha, se esse povo for bem numeroso, certamente ele vai tomar o seu reino. E Faraó, que era reconhecido pela linhagem de Rá, que era considerado um deus, e que tinha o seu reino estabelecido às margens do rio Nilo, que era um dos rios, e que até hoje ele é um dos rios mais extensos e volumoso em águas, era considerado também um deus. Se nós olharmos até hoje, se você for no Egito, um dos seres viventes do Rio Nilo que é mais glorificado são os peixes. Se você pegar alguns, se você pegar lá as pirâmides de Quéops, e Quéops, são as pirâmides que têm nas suas marcas os seus faraós e alguns peixes que eram considerados ao Deus da água. Se a gente trazer nos dias de hoje, quem é considerado a rainha das águas? Emanjá. As pessoas vão sempre falar agora com a minha impressão de imagem. Emanjá. Emanjá é considerada a rainha das águas. Se você pegar hoje, dentro da padroeira do Brasil, que é considerada aquela que foi tirada das águas, quem que foi? Aparecida do Norte. Vocês acreditam, meu irmão, que um dia eu indo na Aparecida do Norte, minha mãe fazendo as suas promessas, eu fui lá na onde que foi tirada a que foi chamada padroeira do Brasil, eles vão lá, levam você de barquinho, mostra aqui, ó, o que nós achamos que é a padroeira Aparecida, foi tirada das águas. E é tão interessante que a gente vê aqui a palavra de Deus dizendo assim: assim diz o Senhor, nisso saberás que eu sou o Senhor, com esse cordão você vai ferir as águas. Sabe uma coisa? Emanjá pode ser até considerada a rainha das águas. Aparecida do Norte pode ser até ser tirada das águas. Mas o cordão de Deus, ele transforma tudo em sangue. Sabe por quê? Porque o cordeiro ele é impossível. Esse é o Deus que nós servimos, irmãos. Se há uma praga que o Egito tentou lançar na vida dos judeus, na vida do povo hebreu naquela época, era mostrar que Faraó era o Deus de toda glória. O Deus de toda glória, com um simples toque no bordão, através de Moisés, mostrou que aquela praga era tudo para mostrar que ele era o Senhor de todas as coisas. Sabe uma coisa, querido?
ele simplesmente concluiu. Porque a marca do sangue nas águas é para mostrar que foi um Cordeiro Santo imolado para pagar o preço de todo ele. Desde o início, na primeira praga, Deus já deixou bem claro quem que ele era na vida daquele povo. Na primeira praga, ele já destronou o faraó, que se considerava o Deus dos dois Egípcios, do baixo e do alto Egito. Ele era considerado Deus de toda a terra. E ali, ele estava diante do seu irmão de criação, que foi criado ali no reino. Aliás, Moisés se tornou um arquiteto. Muitas das coisas que a gente vê no Egito foi planejado por Moisés. E agora, ele está diante do rei, diante de Faraó, em nome de Deus, para tirar aquela população que estava ali. Diz alguns estudiosos que naquela época havia mais de 400 mil pessoas dentro do Egito. Quase meio milhão de hebreus estavam ali no Egito. E, como nós sabemos da história, Moisés veio ali para arrancar aquele povo. Alguém que foi criado no meio do povo, agora levantado por Deus para ser o que? Instrumento de bênçãos. E o que eu comecei dizendo aqui? Que os nossos sofrimentos que nós fazemos viram hoje instrumentos de bênçãos. Quando eu falei aqui para o querido Reginaldo, né? Eu falei exatamente isso, que eu sei da história dele. Aquilo que era sofrimento, aquilo que era amargura, hoje é instrumento de bênçãos para a salvação de muitas outras pessoas. Eu não sei se você já teve a oportunidade de ouvir a história dele, mas é algo tremendo, queridos. Algo tremendo. Instrumento de bênção na vida dos outros. Mas não ficou só nisso, porque aquele rio ali, ele apontava quem era o rei das águas. Mas olha comigo, ele vai virando ali a parte, desde o capítulo 8, verso 6. Diz assim, Êxodo, capítulo 8, verso 6. Arão estendeu as mãos sobre as águas do Egito, e subiram rãs e cobriram toda a terra do Egito. Então os magos fizeram o mesmo com suas ciências ocultas e fizeram aparecer rãs sobre a terra do Egito. Chamou o faraó Moisés e Arão e lhes disse: rogai ao Senhor que tire a mim de mim e do meu povo, então deixarei o povo ir para que ofereça sacrifício ao Senhor. Falou o faraó Moisés: designa-te, diz-me, quanto hei de rogar por ti, pelos teus oficiais e pelo teu povo, para que as rãs sejam retiradas de ti e das tuas casas, e fique somente comigo. Ele respondeu: amanhã. Vamos falar? Ele respondeu. Ele respondeu: amanhã. Sabe uma coisa? As rãs do Egito, elas não eram consideradas deuses. Você já viu aqueles filmes Crônica de Narnia, que tem o personagem com a forma de homem e a cabeça muitas vezes é de boi, a cabeça muitas vezes é de bode, não é assim? Inclusive, as Crônicas de Narnia, o autor dela, ele faz uma menção. Ele trata o leão como o próprio Jesus, aquele filme ele é bíblico. Só que ele usa algumas alegorias para representar aquilo que Jesus é. Tanto é que tem um momento que o leão, ele se dá em sacrifício à feiticeira, né, representando o próprio sacrifício de Jesus, em defesa daquele que era pecador. Não foi assim que ele se conciliou com a feiticeira e, para em defesa da vida dele, ele se deu em sacrifício. Parecido com a nossa história. Então, aquele filme As Crônicas de Narnia, ele retrata esse sacrifício de Jesus. Então, meus irmãos, no Egito, as pessoas, os deuses dele, eles tinham esse formato de homem, mas as cabeças eram de rãs. E sabe o que Deus fez? Ele envia rãs em afronta a Faraó, para mostrar que aquele Deus dele não era nada, porque as rãs ali, elas representavam a fertilidade das águas, elas representavam o poder do Deus que eles serviam. E Deus, para afrontá-los, parece que Deus fica brincando.
deixa o meu povo ir. E aí sabe o que o faraó diz para ele? Amanhã. Vamos falar? Amanhã. Sabe uma coisa, querido? Essa foi a pior resposta que o faraó poderia dar. É aquela que acontece na sua casa. Meu amor, esse telhado está brigando, que dia que você vai arrumar? Amanhã. Ah, quando você vai chegar? Você vai ver quando você chega em Deus? Que fiado aqui só amanhã. Aí amanhã você chega, fiado aqui só amanhã. Ou seja, você nunca vai ficar fiado. E o que o faraó fez foi exatamente isso. Meu amor, esse telhado aqui, ó, esse portão, ele está todo cheio de gente, está quase caindo. Que dia que você vai arrumar? Amanhã. Sabe uma coisa, queridos? Muitas vezes essa praga não vai nas nossas vidas. Essa praga da infertilidade, porque nós temos que postergar as coisas. E algo, né? Você vai fazer a prova do Enem. Que dia você vai estudar? Amanhã. Você nunca estuda. Você nunca estuda. Você vai reformar? Se for, se não for agora, sabe uma coisa? Sabe por que eu louvo a Deus pela vida de uns caras igual o Carlão, igual o Luiz? Vamos tentar falar aqui agora. Da Ana, do Juvelino, dessa equipe de diabos tão preciosos, e de alguns líderes aqui, igual da vida aqui do marido da Andréia. E André, sabe por quê? Nós vamos fazer? Vamos, que dia vai ser? Agora, hoje? Chegava aqui no carro e passava, Alex, eu já estou ouvindo esses perfis. Agora é coisa, cara. Eu já estou ouvindo esses perfis aqui, né, Luiz? Ficávamos aqui e eu ficava vendo assim, eu pensava, eu vejo a glória, todo mundo te diga, eu vejo a glória do Senhor hoje aqui. É começarmos a ver hoje, vamos falar? Hoje! Pode fazer hoje. Você pode fazer hoje o que você pode fazer agora. Se o seu namoro está trazendo peso para a sua vida, se o seu namorado levanta a mão e te bate, termina com ele hoje. Ah não, amanhã vai melhorar, você vai ver. Você vai apanhar muito mais. É verdade. Misericórdia. Teve uma mãe que nos procurou. Toda manhã. Aí nós falamos para ela, está brincando. Pai, o que é isso, amado? Você está brincando com o lugar? Ela falou, não, meu filho me bateu. Eu falei, senhora, a senhora tem que ir até a polícia e fazer uma ocorrência. Ai, tadinho do meu filho, como é que eu vou fazer isso? Então só está escolhendo continuar a apanhar. Sabe uma coisa, queridos? Muitas escolhas, elas requerem sacrifício. Muitas escolhas, elas requerem sacrifício. Não pense você. E se alguém que não é carinhoso com você hoje, ele vai ser carinhoso.